And good morning once again. E bom dia mais uma vez. Shall we continue? Vamos continuar? I think so. I don't think we can ever stop talking about the goodness of God. Acho que sim, acho que a gente não deve parar de falar sobre a bondade de Deus. So what are we going to talk about? Então o que a gente vai falar? We have talked about taking personal responsibility Nós falamos sobre assumir a responsabilidade pessoal. and giving you other practical steps, 5 of them, how to navigate through difficult times. Eu te dei 5 passos práticos de como você deve navegar ou lidar com a sua vida. Here is my next point. Eu tenho um próximo ponto. Religion has celebrated the questions over the answers. A religião celebrou as perguntas acima das respostas. You have to change this. Você precisa mudar isso. Yes, you have to change Sim, this. você tem que mudar isso. If you celebrate the questions over the answers, that means you've believed religion. Se você celebra as perguntas acima das respostas, isso quer dizer que você está sendo religioso. Do you know what was one of the really radical changes that I decided to make? Sabe qual que foi uma das mudanças radicais que eu decidi ter? It was this decision. Foi essa decisão. I don't remember. I think it was maybe 20 years ago, so I don't really remember exactly. Eu não me lembro exatamente, mas acho que aconteceu uns 20 anos atrás. I'd been in the ministry for a long time. Eu já estava no ministério por muito tempo, I've been planting churches and training leaders all over the world, plantando igreja, treinando líderes por todo o mundo, studying, read the Bible intensely, estudando, lendo a Bíblia intensamente, memorized thousands of Bible verses off by heart, and preached hundreds of sermons. memorizando versículos, tem milhares de versículos e pregando várias palavras. And one day I realized I need to make this radical E decision. um dia eu percebi que eu precisava tomar uma decisão radical. So here's what I did. Olha o que eu fiz então. I said, I'm going to start to read the Bible with a heart attitude like I have never even opened this book before. Eu disse, olha, eu vou começar a ler a Bíblia com uma atitude de assim, acho que como se eu nunca tivesse lido aquele livro antes. Do you know why I did that? Sabe por que eu fiz isso? Because I realized that we have read so many things into the Bible through our religious Porque eu classes. percebi que lemos através de uma ótica religiosa tantas coisas na Bíblia. So I said, I will approach the book like I don't even know what's in it. Então eu dizia, olha, eu vou abordar esse livro como se eu não soubesse o que está nele. And I said, Holy Spirit, you have to explain everything to me. Eu dizia, Espírito Santo, o Senhor vai ter que me explicar isso aqui. And in that whole process, I made another radical E decision. em todo esse processo eu tomei uma decisão radical, And it was this. que foi, Anything that does not finish into the finished work of the cross in the new covenant, I will simply leave it. I don't need to explain it. tudo aquilo que não se adequa à obra consumada da cruz, eu vou deixar de lado. Eu não preciso ter uma explicação para tudo. And one day I will understand this scripture. E um dia eu vou entender esse versículo. Or not, I don't really care. Ou não também, não me importa. You know, people began to, it's so funny because once I began to teach about the new covenant E é engraçado que uma vez que eu comecei a ensinar sobre a nova aliança and about appropriating faith, e sobre a fé que toma posse, people always came to me with the Bible verses that they didn't understand. as pessoas sempre vinham até mim com versículos bíblicos que eles não entendiam. Instead of saying, wow, the finished work of the cross is powerful, they said, what about this scripture Ao here, invés de huh? dizer, uau, a obra consumada da cruz é poderosa, eles diziam, nossa, mas e esse versículo aqui, hein? What about Job, huh? E esse versículo aqui sobre Jó? You know, and once I made this decision that I don't need to understand it, Uma vez que eu tomei essa decisão de que eu não precisava entender I read isso, the Bible like a book I've never even seen. eu leio a Bíblia como um livro como um livro que eu nunca tinha visto, Because I realized I've read things in the Bible that were literally not even there. porque eu percebi que eu estava lendo coisas na Bíblia que literalmente nem estavam lá. Because we read things into the Bible. Porque nós lemos algumas coisas na Bíblia que não estão lá. Do you know what I did yesterday? Sabe o que eu fiz ontem? Yesterday I said, Lord, I'm going to start something again. Ontem eu disse, Senhor, eu vou começar algo novamente. I'm going to go through the Gospels again, starting in Matthew and all the way through John. Eu vou ler os evangelhos novamente, começando em Mateus, indo até João. And I'm going to read them with a completely open heart, E eu vou ler com o coração completamente aberto, trying to figure you, Jesus, out even better. tentando te entender Jesus ainda melhor. Because through him, I can figure out God. Porque através de Jesus eu posso entender a Deus. Do you know, in the very beginning, in chapter 5, I already saw something in the passage. I thought,
oh my God, I've never seen it like Bem this. no início, no capítulo 5, eu vi algo em um versículo que eu nunca tinha visto antes. So here is the main thing that religion has done within Christianity. E o ponto principal que a religião fez em meio ao cristianismo é: We've celebrated all the questions way above all the answers. nós celebramos todas as perguntas acima das respostas. Think with me. Pensem comigo. How come that we create the whole theologies that are based on nothing but unanswered questions Como que nós criamos teologias com base em perguntas sem respostas? and misunderstood passages in the Bible? E passagens mal entendidas, mal compreendidas na Bíblia. There are theologies out there that are based on nothing else but on things we don't understand and on questions in the Bible that are not answered. Há teologias estabelecidas por aí que têm base naquilo que nós não entendemos ou com questões que nem a Bíblia mesma é clara. Take the pool of Bethesda. Vamos levar em consideração o tanque de Betesda. Supposing, according to historians, the pool was so big that there could actually be a few thousand people around it. De acordo com alguns historiadores, essa área ali do tanque de Betesda era tão grande que poderia haver milhares de pessoas ali. I was there twice already, and I can't confirm if there would have been thousands, but it's a big place. Eu já estive lá 2 vezes, eu não posso confirmar que poderia haver ali milhares de pessoas, mas é um lugar bem grande. But think, Mas pensa, Jesus walks up there, and there are for sure hundreds of sick people. Jesus entra ali, com certeza tem centenas de pessoas enfermas. He heals one. Ele cura uma pessoa só. How many people that are teaching that it's not always God's will to heal everybody use that story to base the theology on? Quantas pessoas que pregam que nem é sempre da vontade de Deus curar as pessoas, eles usam essa passagem, esse versículo. How many pastors have I tell me if Jesus always would have wanted to heal everybody, would have healed everybody at that pool, and not just one guy? Quantos pastores já viraram pra mim e falaram: olha, se Jesus quisesse curar todo mundo, ele teria curado todos ali no tanque de Betesda, não somente uma pessoa. They ignore what happened at the cross and build a theology on an unanswered question. Eles ignoram o que aconteceu na cruz e estabelecem a teologia em respostas, em perguntas sem respostas. The unanswered question is, why did Jesus not heal everybody else? That's ridiculous to build a theology on. A pergunta sem resposta é do porquê que Jesus não curou todos ali, sendo que ele poderia ter curado todos. What does the Bible do? O que a Bíblia faz? The Bible literally celebrates that one. A Bíblia literalmente celebra a cura daquele um. It makes a whole story on that Bible, on that one guy, and celebrates it. Ela conta toda uma história com base nesse único homem, celebrando ele. No, you cannot afford to allow what did not happen to change your approach to a good father. Você não pode deixar com que aquilo que não aconteceu mude a sua abordagem para com esse bom pai. You can't do that. Você não pode fazer isso. So whatever did not happen, don't worry about it. Então, tudo aquilo que não aconteceu, não se preocupe. I remember when my son did not get healed for 7.5 years. Eu me lembro quando passaram-se 7 anos e meio sem o meu filho ser curado. And so many leaders and pastors and friends put pressure on E me. tantos líderes, pastores, amigos colocavam pressão sobre mim. Why do you insist to preach that it's always rule for God to heal when your son is not healed? Por que você insiste que é sempre da vontade de Deus curar quando seu filho não é curado? You know, I remember one day I positioned myself publicly Eu me lembro que um dia eu acabei me posicionando publicamente. and I said, I will never build a theology on what I E eu experienced. disse: olha, eu nunca vou construir uma teologia com base na minha experiência. Should my son die tomorrow, it will not change what I believe. Se o meu filho morrer amanhã, isso não vai mudar aquilo que eu creio. I can't take an unanswered question and build a theology around it when the Bible is clear that God is a good God who always wants everybody to be healed. Eu não posso pegar uma pergunta sem resposta, estabelecer uma doutrina nisso, quando a Bíblia é clara em dizer que Deus quer que todos sejam curados. I can, but I don't want to. Eu até posso, mas eu não quero. So I never did. Então, eu nunca o fiz. My son did get healed in the end. Meu filho acabou sendo curado. But the issue is this. Mas a questão é, I refuse to base a theology on unanswered eu questions. me recuso em basear minha teologia com base em perguntas sem respostas. I refuse to exalt the things I don't understand, but I rather exalt the goodness of God. Eu me recuso a exaltar as coisas que eu não entendo, porque eu prefiro exaltar a bondade de Deus. Tomorrow we continue. E amanhã a gente vai continuar.